que são comparações, pessoal, entre o mito de Jesus e Horus, né? E vi esse texto há poucos dias e achei interessante. Estava lendo sobre isso, nas paredes do templo de Luxor, né? Que, como eu já falei, a antiga Tebas, né? Que foi capital dos faraós, seu auge, pode ser visto tanto a anunciação como a concepção, o nascimento e a adoração ao bebê Horus, o filho da virgem Ísis, que teria sido o intermediário entre Deus e os humanos, né? A mesma história de Jesus no Novo Testamento, né? E na primeira cena, ou anunciação, Nef, né? Que seria tipo o anjo da anunciação, o espírito, o Mercúrio lunar, que no cristianismo virou o anjo Gabriel. Ele saúda a Ísis e anuncia que ela conceberá e dará à luz a um filho de Deus que deverá se chamar Horus. E isso também é, né, muito parecido com a história lá do Jesus contada na Bíblia. E aí tem a concepção, o nascimento, e o espírito Nef, ele engravida Ísis, e desta união celestial nasceu o bebê Deus Horus, que seria o filho de Ísis com o morto Osíris. Osíris já estava morto, né? E na cena da adoração, assim, o recém-nascido Deus Horus, ele recebe as homenagens também, oferendas trazidas por reis magos, reis amigos, que eles chamam, no caso do Egito, reis amigos, e que no, assim, o cristianismo adaptou como sendo os reis magos. Então, assim, eu achei bem interessante, né? Você vê que essa manipulação não vem de agora, né? E já vem de vários outros mitos, né, que foram utilizados para construir todas essas narrativas, né? Ô, Érica, eu já vi muita gente argumentando que não, isso aí é teoria da conspiração, não existe isso no Egito, isso aí é coisa de ateu, né? Coisa de gente que é louca, isso não existe no Egito. Só que quando você vai até os templos egípcios, né? Você olha as imagens cravadas lá, né? Incrustadas, trazendo justamente toda essa narrativa, né? Não só no Egito, você vê a Mesopotâmia, tem o Tammuz lá com a mesma história de Jesus. Você vê que, por exemplo, várias historinhas lá do Antigo Testamento, elas vêm de textos que foram escritos milênios antes, textos mesopotâmicos, sumérios, acadianos, assírios. Então, assim, todas aquelas histórias mudam, às vezes, o nome do personagem, mas são os mesmos, toda uma compilação que já vem de muito antes. Né? Então, assim, não. E com relação à questão de ateísmo, só voltando aqui, uma pessoa diz: ah, isso é desinformação, isso é teoria da conspiração. Eu discordo totalmente. A partir do momento que você tem evidência, que você prova, ah, ela está provando, ela está mostrando a evidência, ela está mostrando embasamento, ela está mostrando bancos de dados, então já deixa de ser fantasia, já deixa de ser conspiração e passa a ser uma realidade. Agora aí vai de cada mente aceitar ou não, ter o discernimento para compreender, aceitar ou não. E com relação ao ateísmo, não é um trabalho assim que muita gente questiona quando eu levo a Lindy lá no meu Instagram de arqueologia. Ah, mas isso é pregar o ateísmo? Alguns que, a maioria gosta desses estudos, mas às vezes tem um ou outro que discorda. Ah, mas está pregando o ateísmo e tal, independente se é ateu ou não. Eu não me vejo como ateia, a Lindy também eu sei que não. Apenas assim, pessoal, não é uma questão de estar pregando ateísmo. A questão é de que a nossa, aí eu tenho uma visão de Deus diferenciada do que a religião nos impõe. A visão que eu tenho de Deus, da consciência criadora, eu vejo como uma energia, enfim, eu tenho uma visão completamente diferente. Nós somos, de certa forma, uma expressão dessa divindade. A divindade, ela está dentro, ela não está fora, nós somos deuses. E assim, a questão é essa, a divindade ela está dentro de nós. Então, eu tenho uma visão diferente com relação a essa questão da divindade, do Deus. Ah, eu não vejo, é como a Lindy até cita às vezes em algumas lives, o Deus bíblico é como um ser humano, é como a descrição de uma pessoa, de um humano. E ali, de fato, não é o Deus. Deus com D maiúsculo está muito longe daquilo, né? Então, assim,
Super respeito, compreendo, mas assim, só para explicar a questão do ateísmo. Não me considero ateia, nada contra, né? Mas apenas assim, eu tenho uma visão de Deus diferente. Eu vejo mais como uma questão consciencial, uma questão de consciência. E é diferente do que é pregado e colocado, empurrado goela abaixo pelo sistema religioso. Isso que ela está falando, galera, é parecido com o que o professor Fábio Sabino defende, tá? A ideia do professor Fábio Sabino é parecido com essa. E para quem quer se aprofundar mais sobre essa questão da influência egípcia no cristianismo, tem esse livro aqui, ó, Christ in Egypt, tá? Da D.M. Murdoch. É, olha só, é um livro pequeno, né? É, será que tem muita evidência aqui? Muita Pois é. informação? Tá, que vocês podem consultar depois. Lembrando que a Érica, ela trabalha com arqueologia egípcia, ela tem cursos na área de egiptologia, ela estuda hieróglifos, né? Então, ela encontra esse material e está trazendo de uma forma acadêmica, sem qualquer tipo de viés. Então, não podem acusar ela de ateísmo, coisa do tipo, porque ela não, ela, até ela acabou de falar, ela é deísta, ela acredita em Deus, está trazendo informação acadêmica, não é isso, Érica? Eu tenho uma visão diferente. Com relação à academia também, eu gosto de me basear sempre nas evidências que a gente vem encontrando no estudo acadêmico. Lógico que eu não sou aquela acadêmica, como até o professor Scania colocou, a gente está ali na universidade, na academia, mas nós não devemos estar limitados ali. Eu costumo sempre falar isso, né? E assim, muitas das minhas ideias, muitas vezes, vão além da academia. Muito do que eu defendo, quem já acompanha meu trabalho sabe disso, que eu já escrevi, o que eu escrevo, e eu não me detenho ali. Eu sempre digo que nada nos limite, principalmente em termos de conhecimento. Então, você está ali na academia, fazendo seus cursos, ótimo, show, mas não deixa ficar limitado por algumas velhas doutrinas, eu costumo chamar velhas doutrinas, que a gente encontra também dentro da academia. Nas minhas duas profissões, eu encontro isso, tanto na parte de farmacêutica, bioquímica, farmacologista, né? E também na parte da arqueologia. Eu vejo certas limitações dentro da academia e a gente tem que procurar sempre além disso.